Bom, aqui depois da reforma, finalmente tá aqui agora no teste. A Mabe. Coloquei no programa roupa colorida, nível extra baixa, uma pequena carga só para teste mesmo. Temos aqui na carga duas bermudas, duas camisetas, duas cuecas. Só para fins de teste mesmo. Foi abastecido com sabão líquido Candura Action e amaciante Monbiju Encantos da Natureza. Agora vamos só aguardar completar o nível. A roupa tá se movimentando bem, tá girando como se fosse um impeller. Infelizmente a câmera não consegue capturar esse detalhe, mas ela tá até se movimentando bem para um agitador que não parece ser tão lá essas coisas, mas está se movimentando, incrível que pareça.